pensava... Esperava que já tivesse morrido há muito. Mas aparentemente os Aesir nem sequer lhe concederam a misericórdia de o matar quando deixou de ser útil. Podemos matá-lo? Não. Não se o pudermos salvar. Vês, tens momentos em que gostavas de voltar atrás, reescrever o teu próprio passado, tomar decisões diferentes. Viajar no tempo não compensa os problemas que cria. Ah, tens razão. Estás a falar metaforicamente, certo? Ótimo. Conseguimos chegar à cauda a partir deste cais. Salvar este animal destroçado. Eu sei como é estar preso desta forma. Não o posso deixar assim. E se já não tiver salvação? Não estou a perceber. Continuemos. Deslizar por aquela corda deve levar-nos onde precisamos de ir. Thank you.
Vejo qualquer coisa. Estás livre. O que se passa? Talvez precise de encorajamento. Pôs-me ao pé do olho dele para ficarmos cara a cara, irmão. Esta criatura, as Torres Mineiras, foram erros, Mimir. Mas a culpa é do Odin. Não é desculpa, Knot. Mas obrigado por dizeres isso. Vai, sua grande besta marinha! Show! Não se mexe? Não se mexe porquê? Porque se habituou aos seus grilhões. Mas... não. Nós tratamos disto. Só temos de a perseguir, assustar. Qualquer coisa. Não se pode corrigir as coisas. Só se pode melhorá-las. Gosta do vento a soprar-me na cara? Eu sinto-o. Que lhe dê algum consolo. Isso não é suficiente. Raramente é. Mimir, aquela grande estátua de um anão que vimos, quem era? Alvis Pé de Pedra, guardião de Svartalfheim.
Usou a sua sabedoria e poder para prender algumas das criaturas mais perigosas de todo o reino. Mimir, qual é o segredo dos corvos de Odin? Podem transportá-lo para qualquer lado? Exceto para o reino entre reinos, felizmente. Porquê? É mais difícil de encontrar graças aos encantamentos dos anões e à própria natureza de Yggdrasil. Sorte nossa. Vamos ter com Durlin? Espero que ele fique contente por termos tratado as torres. Mimir, tinha-nos falado dos corvos de Odin. O que o impede de os utilizar para aparecer subitamente e raptar quem quiser? Consentimento. Só se pode viajar através dos corvos de Odin por nossa própria escolha. Oh, não são assim tão maus então. Isto é o gabinete de segurança? Bem, aquele letreiro prestes a cair em cima de alguém certamente dá essa impressão. Estamos à procura de Durlin? Fizeram marcação. Não? Alguma vez alguém fez uma marcação aqui? Vieste cobrar alguma coisa, amigo? Achas que ao andares por aí com uma cabeça degolada na anca me assustas e obrigas a aprovar a proposta de acreção de Astrid? Procuramos um prisioneiro de Odin. Ele está preso numa mina algures. Uns amigos disseram que podia ajudar. Onde é que arranjaste? Também a degolaste com isso, foi? Ela era a minha esposa.
Eu e Shanta. Bem, nos perguntámos para onde ela tinha ido quando a nossa rebeliãozinha aqui falhou. Falhou? Sim, venham, venham. Falhou. Fei morreu. Os melhores morreram. Os que sobreviveram têm de pagar o preço. Temo não poder ajudar com a situação do vosso prisioneiro. Mas ele pode ter informações sobre como travar Odin. E libertar Svartulfin dos Aesir. Já não tenho interesse em enfurecer o pai de todos. Esperem, antes de irem. Tomem isto. O que é? Uma multa. Por violação do código de higiene ao transportarem uma cabeça putrefacta, dois deméritos por dizerem o nome próprio do pai de todos e por um estragares a minha secretária! Uma multa? Parem quando puderem. Sim. Saiam do meu gabinete. Ora viva! Então, que parte de saiam do meu gabinete não entendem? Disse que ela se chama Shantar? Oh, claro. Obrigado, acho eu. Olha, não é uma multa. Agora não. Temos inimigos pela frente. Ataca a vir da direita!
Estava a dizer, acho que Durden escreveu direções. Pois não, deu-nos um mapa. Mais ou menos. O pai sentiu-lhe o hálito, mas parece que nos vai levar a uma mina para lá daquela montanha. Ah! Atire! Mesmo assim, Durden ajudou-nos. Nem todos usam machados e flechas para lutar. Esta coisa parece que nos pode levar ao topo da montanha. Talvez vejamos uma mina lá de cima. Ah! Não há nada como andar numa carruagem dos anões. Quando quiseres, podemos subir a montanha na carruagem, irmão.